hood, we got soldiers for niggas and y'all katanas with kids. I just hit. Boasting on the safe, so big, and if you tell me that you love me, better do that shit. You got hit for a dub, shake something, you ain't bounce back. I got hit for a dub, we ain't gon' get into that. Take a body, forget the face, we don't want none of that. Bakers like bakers with neighbors tryna get into that. Tamo na Arincha. Na Arincha, caralho. Transição para a rocha. Afinal não, mas olha esse piteu. Oh, Minas! Don't need no introduction, I'm a fool. School girl, but I didn't make it out of school. Mama told me how to raise a fool. But I didn't listen, I was optimistic. And now I'm in the studio, see no competition. Por acaso fiquei tirando uma foto. Vamos descobrir o caminho para a rocha. Não aguento andar mais, cara. Essa mochila está a parecer que tem 50 quilos. Grava lá isso. Oh, tem aqui que dar spot para morrer. Tá bom. Tá bom o spot. Chegamos ao setor. Vestido SC. Não. Vou deixar o cabelo solto, que assim o pescoço de certeza que vai. Não são meus. Deu para perceber. Scarpetta? Sabes onde é que vem o nome Scarpetta? Não. É sapatos tiny shoes em italiano. Clock. Está lindo. Já não me lembro onde é que ele está. Aqui esta barriga. Um bocadinho à esquerda, acima. É aqui, né? Já vi. Digo-te, mais para a esquerda, mais para a direita. Eu depois eu peço para ir aí no início só para... O Pedro depois abre se quiser. Ih, está a pingar na cabeça. Está a pingar? Ah, eu não queria ir. Não, mas sabe bem. Bem, esta é a primeira chapa. Essa vista, rapazes. Se o que é isso aqui apanhavas-me? Apanhava. Vais ficar ninguém ali. Dá para a minha corda. Ah. Ah. Yeah. Ah. Ah. Boa. Nice.
Eu só olho, não vejo nada para agarrar. Olha para esta parede reta. Deixaram isto aqui. Foda-se, andas porcos. Esquerdo, cá. Mete o pé esquerdo, veja. Ele é mais alto que Baki. 60 flash. Hello, today I'm gonna try to flash a 60. Opa, os porquinhos. Mano, este tênis dói tanto. Então tens, toca aqui, só para vocês o estado do meu calcanhar. Toca. Ai, mano. É, mano, é. Isto, ó, porra. Mano, já, dói-me bué. Toca lá aqui. Vou ver onde é que o... Mano. E isto estava bem pior, eu é que tive de cortar o plástico. Tive de queimar uma beca ao plástico. Pior que isso, só lâminas de barbear aí, mano. Olha o meu calcanhar, está mesmo top. Tu continuas. Então vou o quê? Vou andar descalço. Quer dizer, posso andar descalço. Esse está tranquilo, esse não me dói muito. Easy. Normal, Vambora, vou calçar os meus sapatos. Meus sapatones. Meus pés de gato. Pantalillas. São Scarpa ou são HB? I go into the 6B. No, 6C, the side. Vai, Pedro, tens que sair daqui. Não. Não vou direto. Bora. Segue. É só placa agora. Que vista. É o approach, rapazes. Vamos a sair do setor. Está aí o approach. Para quem quiser ver. Quem não quiser não veja também. Podemos ir ver o que é que há.